Que se um de nós conseguir chegar ao fim da competição vivo, a gente cuida da família do que morrer. Você deve ser o Joe. É muito parecido com a sua irmã. Conhece a minha irmã? Eu sou... um amigo dela. Liga no que eu digo, não se liga no que eu faço, então. Vivo, morto, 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 morto.